filmando. Oi? Lucas, dá um oi aí. Ai, de mim. Agora sabe cantar, hein, gente? Cadê? Sabe? Ouça, Flavinha, tu não sabe não. Flávia, fala aí, gente. Se filma. Restart. Família Restart. Olha a vida, filho. Davi! Ela Liga aí, já é, qual é? Flávia, Qual é? Já você tá uma pessoa muito animada. Eu vou sair do carro, gente. Todo mundo fica assim quando tá sendo filmado, né? Olha a frente, sempre tem uma polícia civil. É óbvio. É óbvio. É óbvio que tem Gato que quer Acho que é negatão. De novo. Vai! Vai, faça! Eu sei que queria copiar essa música 2 vezes. Flávia, põe o cinto, Flávia. Eu vou cair, eu tô falando sério, eu vou cair lá. Quando eu falar, a gente joga a Júlia lá fora. Joga a Júlia lá fora! A Priscila não tem como sair mais da Júlia que A música aumenta, aumenta. A gente nem tem uma música pra esse Lumiar. Tem que ter Neguetão. Isso aí foi tudo Israel e Davi que me passaram. Ai, não me É a pança. O que é pança, Flávia? Deixa eu ver a sua pança. Ai, que pança linda! Que é isso, garoto? O sutiã, o biquíni tá errado. Tá tapando tudo, menos que devia tampar. Oh, meu Deus, a posição dele. It's like gravity, like gravity. A Júlia tá escondida agora. Ô, Thalita, no Zoom. Tá no Zoom. Oi? Esse não falou pra mim, esse Não. Ah, esse? cheguei. Olha o cavalo, Flávia, entendi o cavalo. Ainda bem. Confusão. Acho que você tá filmando a gente. A gente chegamos. Chegamos. Caraca, a cachoeira está vazia, hein? Tá vazia. Ai, meu Deus. Ai, bicho, cidade linda, Ô, bicho, que cidade linda. O Rio de Janeiro é uma maravilha, bicho. Geografia privilegiada. Ai. Olha. Olha só, tem alguém que não vai parar. Deixa eu chegar rápido. Deixa o carro.
Ih, deixa eu colocar meu chinelo aí, rapidinho. Vamos lá embaixo? Vamos. Pelo menos o pezinho.